Buenas, galerinha. Agora sim, galera. Deu um pequeno erro aí na primeira live que eu tentei fazer. Primeira live que eu faço por esse canal. Mas já arrumei aqui. Pessoal, vocês que me falem se o áudio tá certinho aí pra vocês. Tá tudo certo aí. Falem aí, galera. Que a gente tá em live. Acho que aí agora sim ficou tudo certinho aí, galera. Lembrando que a gente vai acompanhar a rodada da Premier League, galera. Tentar sair com um green nessa Premier League, galera. Beleza, beleza, galera. Vou ir arrumando aqui para ver os jogos, galera. Vou acompanhar o jogo do Chelsea, o jogo do Manchester United contra o Tottenham, jogaço. E vou acompanhar Leicester e Watford. Leicester, que para mim está jogando o melhor futebol dessa Premier League. Valeu, valeu, Haroldo. Salve. Salve aí o Guga aí, a todo mundo aí. Uruguaio aqui na área para trabalhar essa Premier League hoje. Vão deixando suas perguntas aí, galera, se vocês tiverem alguma dúvida sobre o que eu acho dos jogos aí. Qualquer coisa é só perguntar aí que eu vou passando minha opinião, galera. Pronto, strings por aqui, galera. E bora acompanhar essa rodada da Premier League, rodada de quarta da Premier. Cara, pra mim vai rolar. Eu torço pra que sim. E esse Leicester, mano, pra mim, o Leicester vai passar por cima do Watford. Vai passar fácil. E o Mourinho vai. Pra mim, o Tottenham é favorito, mano. Pra mim, a saúde do Manchester tá errado. Bem mais time, mais embalado. United tá uma nhaca. Eu tô achando que a saúde do Tottenham tá errada. Inclusive, a gente já mandou pre-live um DNB Tottenham. Mas eu não vou ter problema em reforçar essa aposta no live, galera. Espera aqui o show aparecerem no ao vivo. Concordo, galera. Concordo com o que vocês estão falando aqui. Tottenham e Manchester. Tottenham levemente favorito pra mim. Não era pra essa sorte sair. Esse time do Manchester United é bizarro, né? Não tem qualidade alguma. Cara, tô via Sport Sony mesmo. Vou ver aqui se a Small Delay abriu algum. Mas tô Sport Sony aqui mesmo. Lembrando que como a gente não faz trade, né, até por isso eu peguei a Premier, que a galera não sempre tem stream, então não dá pra fazer trade. Mas pra aqui que é aposta mais de longo prazo não tem problema, né? A gente vê uma leitura mais geral do show, a gente não vê só o momento. Boa tarde, Elvis, salve! Salve a toda a galera que tá chegando aí, YouTube, canal novo bombando aí.
Bora se inscrever, quem ainda não está inscrito aí, bora deixar seu like. E rola a pelota aqui para Leicester e Watford. Leicester já começou com uma pressão alta, bem alta. Já vou colocar essas horas de Leicester e Watford na tela, galera. Chelsea e Aston Villa também. Manchester e Tottenham ainda não começou. Já vai começar aqui Manchester e Tottenham, galera, jogaço. E no sábado teremos Manchester United e Manchester City também, galera, jogaço também. Dois jogos que podem ou recuperar o United ou terminar de afundar. Começou, galera, começou United e Tottenham. Colocar o radar na tela aqui para vocês, galera. E vamos que vamos. Sou uruguaio, galera. E vem o Leicester aqui, Jamie Vardy, para fazer. Nossa, perdeu um gol claro o Leicester. Acho que está impedido, mas. Gol bem claro perdido por Leicester. Leicester já mostrando que vai ir para cima. Sou uruguaio, sim, galera. Sou do Uruguai. Moro em Salto, cidade de Luisito Suárez e Cavani. Tantos outros jogadores. Já vou dar uma olhada nessas sortes para Tottenham e United. Já estou com uma entrada interessante aqui na tela, galera, que é o over 1,5 do Tottenham, galera. É, a 2,40 aí, me parece que pode vir a ser uma aposta bem interessante se o Tottenham começar a mostrar que quer ir para cima, olha. É, eu cresci escutando português, né? Meu português tem sotaque, mas eu aprendi bastante bem, acho. Primeira chegada do Tottenham aqui, De Gea com a bola. Vamos ver aqui como se comportam os dois times, mas já falei aí, a entrada que tenho em mente para esse jogo é algo a favor do Tottenham. Tenho certo viés pré-live pelo que eu analisei esse jogo, porque sinceramente não vejo o United sendo favorito para esse jogo, nem leve favorito. Para mim, o leve favorito para esse jogo é o Tottenham.
Veio o United aqui. Boa chegada do United. Mas nada. Esse ataque do United é muito leve, na minha opinião. Leicester chega como que na área do Watford. Vou segurar um pouquinho esse over 1,5 do Tottenham aqui, né? O Tottenham ainda não mostrou que vai ir para cima, mas é algo que vou ter em mente aqui, vou ter separado essa entrada já, que o over 1,5 do Tottenham. Quem sabe a gente consegue pegar uma odd perto de 3 aí até. Show do Leicester, como eu falei, o Leicester bem superior ao Watford. Pressão alta, linhas adiantadas aí. A odd é realmente baixa, não acho que valha nada a favor do Leicester ainda. E gol do United, galera. Marcus Rashford. Falamos tanto mal do United aí, United saiu fazendo gol rapidinho aí. Saiu bem. E bom, nem tudo sempre vai se dar como a gente espera, né, galera? Com isso muda um pouco a leitura. Acho que o goleirão podia ter feito algo a mais nesse jogo. Mas se o Tottenham for pra cima, acredito que a gente pode ter uma situação até melhor nesse jogo. Mas é bom, o Tottenham vai pra cima agora, vocês vão ver. Ver como volta essa sorte aqui. Fala, Washington, salve! Como que tá, mano? Flávio, eu tô focando em Leicester, Watford, Tottenham, Manchester United, Tottenham, pra ser mais preciso. Chelsea, Aston Villa, pra ser sincero, não tô acompanhando muito. Não vi quase nada do Chelsea nessa temporada. Então não gosto muito de ver show de time que eu não tenho uma ideia mais ou menos de como jogar, pelo menos. Mas tô com ele aberto aqui. Se tiver algo muito claro, a gente pode vir a fazer. United surpreendendo agora nesse início de show. Fez o gol. Continua indo pra cima. Por enquanto, nenhuma entrada, olha. Tottenham começa a adiantar as linhas já aos poucos. Tenta botar o United mais para a área deles aí. Você viu? Você viu a porrada, mano. Pior que eu nem conheço o time, mano. Eu entrei lá.
tava vendo o jogo aí, falei, porra, esse Tigres tava massacrando, mano. E peguei o Drnovich, entrou o Drnovich, falei, vamos meter um over mais aí, foda-se. Deu 3 unidades, se não me engano. Meia horinha aí. Olha o Tottenham, boa bola aqui. Lucas que passou a ser titular agora com o Mourinho. Essa saga do United não passa confiança nenhuma, hein? Galera, vou fazer a primeira entrada aqui, meia unidade, Tottenham over 1,5. Tottenham começou a ir pra cima. Com essa sala do United, eu acredito que não vai ter dificuldades para marcar. Ah, o mercado fechou pela falta aqui. Falta bem perigosa pro Tottenham. Deu tempo. Vamos ver. Falta bem perigosa para o Tottenham. Não deu para entrar nesse over 1,5 do Tottenham ainda. Esperar essa falta e se não for gol, eu vou fazer a entrada. Harry Kane na bola, pra fora. Longe ainda. Ixi, pode descer um pouquinho aqui depois da falta. Esperar bater 2,50 aqui de novo. E fazer essa entrada. Over 1,5 do Tottenham, pra mim. Não, over 1,5 do Tottenham, galera. Pro Tottenham marcar 2 gols no jogo, no mínimo. Não do jogo, galera, do Tottenham. É, total de gols do time, total da equipe. Pode encontrar com algum desses nomes. Falta dura aqui. Isso, do Tottenham no jogo todo. Isso mesmo. 2,50 aqui, eu vou fazer a entrada meia unidade. É uma entrada mais para ficar no mercado caso o Tottenham faça um gol cedo. Se demorar, a gente reforça essa entrada mais para frente e mantiver o padrão do Tottenham indo para cima. Feita a entrada, olha, over 2,5 do Tottenham com meia unidade. Over 1,5 do Tottenham, perdão.
Boa tarde, Alexandre. Salve. Feito, ele entrou na tela aí. Tottenham over 1,5. Olha, para o Tottenham marcar 2 ou mais gols no jogo. Agora a gente está no mercado, a gente achou do Tottenham, vou focar um pouquinho aqui no Leicester. Leicester que começou bem, mas deu uma esfriada agora. Boa, Robertson. Valeu, valeu. Boa chegada do Tottenham aqui, vai cruzar. Tottenham passando a dominar o show agora, galera. Chega do United, agora lateral para o United no ataque. United que precisa vencer com urgência porque já viu o Chelsea abrir mais de 10 pontos para eles. Chelsea que é o primeiro ali na beirada da classificação para Champions. Falta perigosíssima para o United aqui. Vamos ver em que dá essa falta para o United aqui. Chelsea bem mais ou menos no pouco que pode olhar aqui, não está massacrando nem perto disso. Leicester, mesma situação aí, bem atrapalhado. E ainda parece que James Maddison sentiu. Vamos ver se foi algo grave ou não. Essa falta para o United. Rashford na bola. Só perto. Muito perto dessa bola do Rashford aí, muito bem batido. Rashford que, como a galera falou, é dos poucos que se salvam nesse time do United aí. E vem Tottenham. Belo cruzamento, ah, dominou errado. Tottenham indo para ataque agora, galera. Eu vejo muita mais claridade do Tottenham no momento de atacar do que no United aí.
Tô tendo que mostrar muitos sinais de que tá fazendo corpo mole pra derrubar o Pochettino, né? Porque o time foi só trocar de treinador e o time voltou a jogar como aquele Tottenham aqui. Jogou tão bem nas temporadas passadas. Leicester tentando ir para cima do Watford, que também não chega a ser aquela pressão, aquela pressão como para falar um back padrão aí, mas está caminhando para isso. Escanteio Leicester. E o Tottenham aqui toca a bola, aqui trabalha a bola, não parece com pressa para empatar o jogo. Só falar isso que o Tottenham deu um chutão. Que beleza. Escanteio para o Leicester aqui, vamos ver em que acaba esse escanteio. Nada. Vem contra-ataque do Watford, 3 contra 2. Muito bem marcado pelo Leicester. Watford, que é o último colocado da Premier aí. Tem um bom time, mas as coisas estão dando tudo errado para eles. Boa triangulação aqui do United, boa saída da pressão. E defesaça do Gazzaniga. E teve gol do Chelsea, galera. Chelsea 1-0. Não, galera. Live de aposta, dificilmente a gente vai pro Discord. Gol de Tammy Abraham no Chelsea. E o Leicester? Ah, pertinho o Leicester aqui. Nossa, esse escanteio do United. Vou dar uma olhada nas coisas desse Leicester, eu estou gostando também da postura do Leicester. Beleza, beleza, Rogério. Abraço aí, bom trabalho aí.
Tô até um pouquinho perdido aqui nesse momento aí. Não é que o United ofereça perigo, mas o Tottenham não tá conseguindo criar muita chance também. Nossa, quase que o Leicester tá bem, sim. Quase que o Rashford marca o segundo gol daí no show. Chutaço do Rashford. Leicester tá começando a encaixar a pressão aí, tá dominando bem o Watford. Tô olhando, olha, mais do que over HT, eu quero pegar o over do Leicester, olha. Não vejo o Watford marcando aí, pegar um over do time. Não gosto tanto dos mercados HT aí. Olha, que me acompanha sabe que não é o mercado que eu gosto tanto. Dando uma olhada aqui nesse total de gols do Leicester. Esperar bater 1,80 aí. Bom, a segunda entrada da tarde também com meia unidade over 1,5 do Leicester. De novo, Leicester em cima e eu não quero ficar fora do mercado. Também não gosto da ideia de forçar um menos um. Prefiro esse over 1,5 com meia unidade. Mais pra frente, se o Leicester não marcar, a gente reforça a entrada aí. Feito, olha. Entrar na tela aqui, já boto na tela aqui, over 1,5 do Leicester. Um e oitenta. A do Leicester, 1,80. Lembrando que as odds que a gente bota aqui são as odds da BetMotion, que é a casa que patrocina essas lives. Pronto, olha na tela aí. Over 1,5 do Leicester e over 1,5 do Tottenham, as duas entradas que a gente tem abertas. Me arrependo um pouquinho dessa entrada do Tottenham, esperava o Tottenham um pouco melhor. Mas pela odd aí, acredito que vale a pena. Leicester na área aqui. O Watford reclamando alguma coisa, não consigo entender o que estão reclamando. É, Tottenham vai ter que acordar. Mas tem muito tempo, né? Com essa sala do United. Salve, Vaguinho. Tudo tranquilo, meu irmão? Vem o Leicester aqui.
Tottenham querendo acordar para o jogo aos poucos. Falta encaixar um pouquinho mais esse ataque do Tottenham. Boa, boa. Tô até um pouquinho atrapalhado ainda aqui na pressão. A United também não mostra que tá superior ao Tottenham. Vamos, Tottenham. Boa pressão do Tottenham aqui, recuperou rápido. Tottenham conseguir manter isso, ele vai acabar chegando mais fácil ao ataque do United. Não, Lucas, não é assim. Que cruzamento feio, hein? Chelsea quase marcou o segundo deles aqui, acabou errando o último passe aí. Mas parece um jogo bem simples pro Chelsea aí contra o Aston Villa. Bom corte aí do Tottenham. Aurier. Vou ver essa saída do Tottenham aqui. Nossa. Ainda dá. Muito lento, tô tendo essa saída. Tottenham um pouco sem ideias no momento de concluir a jogada aí, fica rondando na área do United, mas sem conseguir infiltrar. Já o Leicester indo para cima aqui. Boa bola. Faz, Vardy. Carai.
Jogadaça do Leicester aqui. Duas vezes o Watford escapou. Ah, o Barnsley. Escanteio pro Leicester aqui. Que jogada do Madison. Leicester muito bem. Cada vez que vai para ataque, tira as jogadas de perigo. A defesa do Tottenham aqui tá certas dificuldades no momento de entrar na área do United. Isso é pênalti, hein? Vamos ver o que eles vão vai dar aparentemente. É pênalti. Se ele for no VAR, ele vai marcar o pênalti. Vamos ver. Vardy chega primeiro na bola, o cara chega e bate na canela do Vardy. Vamos ver. Vamos ver se ele foi ver no VAR ou se ele já não deu pênalti. Acho que não, não deu nada. Carai, é Premier League. Boa bola do Tottenham aqui. Eu tô vendo pela Sport Zone, galera. No intervalo, agora, se alguém não tiver Sport Zone aí, eu passo o link. Boa bola do Tottenham. Caralho, Tottenham não chuta. Defesaça do De Gea. E tá lá, gol do Tottenham, galera. Dele Ali. Deixamos mais um pra ter o green. Tá lá, caralho. Cara, pra mim era muito pênalti pro Leicester, mano, mas é Premier League, né? Se não matou, tá certo. Mas tá bom, gol do Tottenham aqui, precisamos de mais um gol pra termos o green nessa aposta no Tottenham. E o Leicester ainda tem muito tempo pro Leicester ir pra cima.
Estamos a não esperar o VAR. Vamos ver, será que o VAR. Acho que não bateu na mão. Vamos ver. Pior que toda mão ofensiva tem que ser marcada, hein? Se não. Mas acho que não bateu, não. Gol do Aston Villa, galera. Empatou. Empatou o Aston Villa 1, Chelsea 1. Vamos ver o que que ele vai dar. Gol. Gol do Tottenham, galera. Só mais um e temos o green. Chelsea tomou um empate, isso mesmo. Muito bom esse gol do Chelsea aqui. Esse gol do Tottenham nos minutos finais aí. A gente precisa que o Tottenham marque um gol mais no segundo tempo para termos o green. Mal de 2,50 aí. Cobre um possível red no. Cara, eu pego agora no intervalo o Sportsone para vocês, o link do Sportsone. Júnior, apostar sem perder a gente não consegue garantir. A gente garante, a gente tenta sempre passar para vocês entrar de valor. E se repetir no longo prazo, você vai lucrar. Mas prometer a aposta certa é complicado. No máximo, alguma técnica de bônus aí. Mas se você quer aprender, siga nossas lives aí que a gente tá sempre passando conteúdo, passando nosso conhecimento para galera nas lives. Olha o Tottenham, marcar o segundo já no primeiro tempo, aí a gente vai pro intervalo feliz da vida aí. United sentiu o gol do Tottenham, hein? Sentiu muito. E. Ah, caralho. Esse tá criando muitas chances. Eu já pego o link do Spotify aí pra galera, peraí. Vou pegar aqui. Não queria deixar ele acompanhar o fim do jogo, mas eu pego aqui. Aqui, galera, Spotify pra PC aí na mão. Só baixar e usar. Sejam felizes. Choque forte aqui do jogador do United com o goleirão do Tottenham. E vem Leicester.
Faz parte, nós não, para Spotify e para Apple não tem. Mais uma boa chance do Leicester aqui que deu mole. Vardy acabou dominando errado aqui. Vardy que o artilheiro da Premier League. Mais 3 de acréscimo aqui no Tottenham e Manchester United. Tem 2 minutos mais de show aqui. Já foi 1 de acréscimo. E o Leicester foi pro intervalo, galera. Uma pena que esse pênalti pra mim dava pra ter marcado aí. Podíamos ter ido com, precisando só mais um gol do Leicester. Acredito que o Leicester volta com tudo pro segundo tempo e marca esses dois gols. Já no Tottenham precisamos de um gol só do Tottenham. Se o Tottenham marcar mais um gol, temos o Green. Vem United, escanteio pro United. Deu nada. Vai acabar aqui o primeiro tempo de United e Tottenham também, galera. Bom, galera, fim do primeiro tempo aqui. Na entrada do Tottenham, como falei, precisamos de um gol do Tottenham. Precisamos dois gols do Leicester no segundo tempo aí. Mas se bater do Tottenham, já cobre o que a gente perdeu no Leicester e ainda deixa um green de meia unidade aí. É, não, de 25% da unidade, perdão. E é isso, galera. Vou fazer uma pausa aqui, pegar um cafezinho aí. E já volto, olha. Lembrando que tem o link da BetMotion aqui, é o primeiro da descrição aí. Crie sua conta na BetMotion. Assim a gente consegue manter esses conteúdos no clube aqui, as lives e os prognósticos. Beleza, galera? Já volto.
Bom, galera, vamos pro segundo tempo aqui de Tottenham e Manchester United. Manchester United e Tottenham. Temos duas entradas aí e uma. Esperamos mais um gol do Tottenham, outra esperamos dois gols do Leicester. E o Liverpool, nesses 15 minutos de jogo, já tá ganhando de 2 a 0, galera. 2 a 0 pro Liverpool contra o Everton. Liverpool nadando de braçada nessa Premier League. Liverpool tem 14 vitórias com essa e uma derrota e um empate na Premier, não tem derrota saindo. Sobrando demais. Começou o segundo tempo do Leicester aqui, né? Já vai começar o do United e Tottenham também. Tem uma falta para o Leicester aqui. Vamos ver. Jogada no mínimo confusa aqui na área do Watford, mas pelos padrões Premier League não foi nada. Golaço do Chelsea aqui, 2-1 Chelsea. Mason Mount. Começou, galera, o segundo tempo de Tottenham e Manchester United.
Leicester indo para cima, voltou com tudo nesse segundo tempo. Vem o United também com Rashford. Rashford. E pênalti para o United. Rashford carregando o United nesse jogo. Meteu uma caneta ali, foi para cima e acabou sofrendo o pênalti. Tenho minhas dúvidas se foi alguma coisa, mas. É, acredito que pisou no Rashford mesmo. Confirmado o pênalti para o United aqui. Salve, André! Pois é, galera. Fica mendigando like aí, não quer dar o like aí. Só ir ali embaixo ali dar o like. Se não tiverem conta na BetMotion, também crie sua conta aí. E bora buscar esses greens aí. Esse gol do United é bom para essa entrada, porque o Tottenham vai ter que ir para cima em busca do segundo gol. Com o empate, o Tottenham poderia ficar um pouquinho acomodado, digamos. Mas o United tem que fazer o pênalti ainda, né? O Leicester está indo para cima. Acredito que se fizer um gol antes dos 70, por ali, consegue marcar dois. Vem Rashford na bola e gol. Gol do United, 2-1 para o United. Goleiro para um lado, bola para o outro. E agora o United está vencendo o jogo. Com isso, o Tottenham tem que ir atrás do segundo gol. O Tottenham não vai se conformar com a derrota. Acredito que esse gol é bom para nossa entrada. É bom que o Tottenham esteja perdendo para nosso over 1,5 do Tottenham. Nossa, o Leicester errou mais um mano a mano, galera. Leicester tá brincando de perder gol. Pois é, o que seria, né? Chance muito clara essa que o Leicester perdeu aqui. Mas continua vindo para cima o Leicester aqui. Leicester jogou um futebol muito bom. A pena desperdiçou tantas chances já. Isso é falta, hein, Jusão? Escanteio para o Leicester aqui.
Vamos ver se o Leicester faz esse primeiro gol cedinho aqui. E é pênalti pro Leicester, hein? Pênalti bobo, mas aparentemente é pênalti. Vem Tottenham. Só você? Nossa. United se salvou aqui, hein? Boa chance do Tottenham aqui. Acabou não ficando bom para o chute em nenhum momento. Ah, vou ver aqui na agenda, mas acho que não, galera. Vamos ver se. Eu acho que o Gabigol tá com a mãe dele no hospital e não pode fazer live do Brasileirão, e ele quem faz. Vamos ver aqui. Veremos por aqui. Não, galera, tem Liga Sul-Americana de Basquete. De basquete. Não, tem Liga Sul-Americana de Basquete amanhã. E na sexta tem NBA. Isso que a gente tem pra esses dias. Tá checando o pênalti no VAR aqui. Vamos ver se ele vai confirmar ou não. É, confirmou o pênalti. Vamos ver se o Leicester confirma o gol aqui. A gente ficaria por um gol em cada um dos jogos para termos o green. Vardy na bola. E golo. Leicester 1-0, precisamos de mais um gol do Leicester e mais um gol do Tottenham para ter green. É, gol do Leicester, precisamos só mais um gol aqui. E vem o Tottenham também. Escanteio Tottenham. Vou ver esse escanteio pro Tottenham aqui. Lembrando que se bater a do Tottenham, a gente já sai em green nesse jogo. Se bater a 2, a gente sai com aproximadamente uma unidade de green nesses shows. Mas se pintar alguma outra entrada, eu vou fazer. Vou incitar em fazer. Leicester agora com o Watford tendo que sair com espaços, acredito que vai ser melhor ainda para eles.
Watford tentando ir com tudo para cima aqui, lembrando que o Watford é o lanterna da Premier, precisa vencer urgentemente. Vai deixar muito espaço para o Leicester agora no contra-ataque. Bora deixar o like aí, galera, e bora criar conta na BetMotion. Quem não tem conta aí, vocês dão uma baita força criando conta pela BetMotion. BetMotion que passou a aceitar o Banco Inter para depositar aí, e acredito que vá a continuar passando a aceitar o resto dos bancos digitais aí. Mas para galera que usa Banco Inter aí, já pode depositar na BetMotion por meio deles. E vem o Leicester. Nossa, por muito pouco. Muito perto do segundo gol, o Leicester aqui. Leicester tá perdendo o gol pra. Não vou xingar. Tá perdendo muito gol, o Leicester hoje. Tem escanteio o Leicester agora. Muito perto desse de novo. Leicester que é dono da maior goleada da história da Premier League. No 9-1 que fez nessa temporada contra o Southampton. E vem Leicester. 3 contra 2. Faz, faz, faz. Nossa! De novo, escapou o Watford. Salvou na linha o cara do Watford. Não na linha exatamente, mas ali a bola ia entrando. Boa jogada do Tottenham. Eriksen aquecendo no Tottenham aqui. Daqui a pouco vamos ter Eriksen no jogo. Fala, Guilherme, salve. De buenas, mano. Aqui acompanhando essa Premier. Campeonato complicado a Premier, hein? Mas.
falta duríssima do Ndidi aqui. E tu vai tomar cartão amarelo. E o Tottenham, eu tô preocupado quando o Tottenham não tá conseguindo fazer seu show aqui, tá sofrendo. O United, mesmo vencendo, continua dominando o jogo. Vamos ver se a entrada de Christian Eriksen muda um pouquinho o panorama do jogo. Boa descida do Tottenham aqui. Tottenham apelando demais para cruzamento, chuveirinho na área. Não dá. Seria que o Tottenham tentasse jogar um pouquinho mais com a bola no pé. Tome cruzamento. Vem Christian Eriksen no Tottenham, sai quem sai. Lucas Moura. Tem lateral aqui no ataque para o Tottenham. Tottenham agora sim parece que conseguiu encaixar um pouquinho de pressão no United aí, manter um pouco a posse aí, não deixar que o United gaste o tempo com a bola. No jogo que começou 5:15 aí, o Liverpool ganha por 3-1 com dois gols de Origi e um gol de Shaqiri. Watford tentando ir para cima do Leicester aqui, mas sem muita qualidade, sem muita força. Só no vão que vão. Tottenham muito afobado, galera. Muito mesmo.
Direção aqui no Tottenham. Acho que foi o Winks que ele selecionou. Sai Yuri Tielemans. Tottenham irreconhecível, o Tottenham não consegue encaixar seu jogo contra o United. Encaixa por minutos aí, o United pega a bola aí, já dá uma esfriada. O Tottenham não consegue manter esse domínio. Defesaça do Gazzaniga aqui. Está complicada a situação do Tottenham, mas estamos por só um gol, então não é uma missão tão complicada. Já o Leicester está esperando um contra-ataque aí para matar o jogo. Fala, Alex, salve! Nossa, Sissoko, não, não é assim. Muito bom contra-ataque que o Tottenham desperdiçou aí. Vem Tottenham de novo. Será que o Corinthians entrega, mano? Menos 0,25, gosto. Beck. Ah, será que é ruim também, hein? Se o Corinthians for naquela falta de vontade, pode ser uma boa, mas eu prefiro um menos 0,25. Lançamento do Tottenham aqui. Ainda rende. Nossa, assim não, né? Não, mas será erro também. Se o Corinthians jogar full vontade aí, ainda com o Boselli voltando. Tenho minhas dúvidas se o Ceará consegue vencer. Vem Leicester. Ah, Vardy deu mole. Tô vendo pelo Sportsone mesmo, olha. Com aquele delação maroto. Troquei aqui, botei o radar de Leicester e Watford. Tem escanteio pro Leicester aqui. Vamos ver se o Leicester marca logo esse segundo gol pra gente ter o primeiro green da tarde.
Tottenham irreconhecível, galera. Tiro de meta pro Tottenham. Vamos ver. McTominay full pistola ali, empurrou o goleirão do Tottenham, empurrou o zagueirão. Nossa senhora, olha. O cara devia ser ator. Cara, eu acredito que sim, mano. Não é algo muito normal, né? A maioria dos Panthers trabalha pré-live e quem vai fazer sua live já vira mais um trader, mas não vejo problema e acredito que deve existir. Mas tem muita gente que ganha grana nesse mercado das apostas aqui e a galera não aparece. Tem muita gente que ganha grana escondido, por assim dizer. Então, não dá para saber tudo que tem aqui. Nossa, tá quanto esse Liverpool? 4-2, carai. Gol do pombo. O United tá fazendo muita cera também, hein? Acho que vai ser punido por. Pois é, mano. Tem uma galera. Escanteios, tem uma galera aí que trabalha só ao vivo. E tem. Deve ter muita galera que trabalha só overgoals, undergoals. Que tem seus métodos aí que trabalha só no ao vivo. Guilherme perguntando aí, galera, se alguém tá vendo o show do PSG. Se alguém tá vendo aí, comente aí como tá o show aí no chat. Galera, vou fazer minha terceira e última entrada, galera, que vai ser um over limite nesse Leicester e Watford. Vou ver um e-mail aqui. Se o Leicester for quem marcar, a gente tem um green duplo. Se for o Watford, a gente cobre o red aí. Se não, a gente sai com um red de uma unidade nesse show. Mas o Watchword tá indo para cima e tá deixando muito espaço. Meia unidade. Se tudo der errado, a gente sai hoje com um head de uma unidade e meia. O que é normal para a forma que a gente trabalha. Over 1,5 Leicester e Watchword. Agora sim, do jogo, não dos times. Com meia unidade. Vou entrar na tela aqui. Bom, galera, a entrada feita aí, over 1,5 em Leicester e Watford, galera. Entrada na tela aí, over limite em Leicester e Watford.
O Watford precisando pelo menos um empate aí para sair da zona do rebaixamento. E o Leicester, que é um time que vai muito bem no contra-ataque. Aí a galera tá explicando o jogo do PSG ali. Realmente eu não opino nesse jogo do PSG, porque não tô vendo, eu tô vendo esses dois da Premier só. Nem o do Chelsea eu tô vendo mais. Então não consigo ter uma opinião formada. Cara, o normal, cara, é que quando o que eu faço é quando eu vou apostar uma unidade, por exemplo, esse Leicester para mim valia uma unidade. Mas no primeiro tempo ali eu não tinha odds nem mercados que eu gostava como para apostar uma unidade. Então eu botei meia unidade, deixei meia unidade no mercado e guardei meia unidade para apostar no segundo tempo. Depois tem mercados de HT, eu nunca boto uma unidade completa. E esse jogo como eu tô até era outro jogo onde eu pensava botar meia unidade e depois completar a unidade inteira. Pensando em um gol cedo, o Tottenham, mas o Tottenham não correspondeu. O Tottenham fez um gol, mas jogou bem mais ou menos. Então preferi guardar essa outra meia unidade que eu tinha. Mas a ideia normalmente é ir entrando no mercado aos poucos, por assim dizer. Ganhando tempo para pensar e para analisar. Não sei se ficou claro aí como é. Tem falta pro Leicester aqui. Vergonhoso o Tottenham. Na verdade é que estou bem decepcionado com esse Tottenham. A Terra tá bem mais ou menos, velho. Eu não faria mais nada se tô tendo. Eu tô assumindo o head de meia unidade aí nesse over 1,5 deles. Mas tá naquelas, pode fazer um gol, mas vai ser um gol na individualidade e não por estar jogando bem. É, Alessandro, pré-live sim. Em live eu divido por 100, mano. Até porque eu não. Eu vim pro live esse ano e eu tô ainda me adaptando, então eu preferi. Eu sinto mais confortável trabalhando com banca de vídeo de 100.
Vem Leicester. Caralho, Leicester picando muito na finalização. Boa jogada do Tottenham. Ah, chutou na mão do De Gea. Pelo menos o Tottenham teve um chute de perigo aqui agora. Vamos ver se empolga um pouquinho e vai pra cima nesse minuto finais. O Leicester tem muito espaço, precisa caprichar nessa última bola para marcar o segundo gol. Dito que essa do Leicester deve bater aí se eles capricharem. Tem escanteio para o Leicester agora. Esse lateral do Leicester tá no ataque toda hora, mano. Que monstro. Não, não, vou ficar até o fim desse jogo, só vou sair aqui. Semana que vem, quem sabe na Champions eu faço uma rodada completa dessa aí de ficar das 3 até as 7 da tarde ali. Mas hoje não, tô cansadinho aí. E vem o Watford. É, pedindo pênalti, acho que não foi nada. Vamos ver esse contra-ataque pro Leicester aí.
Leicester no ataque aqui. Vamos ver se o Leicester acha esse gol aí que nos daria um green duplo. O Tottenham tá bem complicado, né? O Tottenham não cria nada de perigo aqui. Falta perigosa para o Leicester aqui, quem sabe é nessa que vem. Boa, boa, se ele pegou esse gol do PSG, boa. PSG. Nossa, olha esse Tottenham, né? Ridículo. Me sentindo tapeado pelo Tottenham. 5 minutos de acréscimo aqui em Tottenham, em Leicester e Watford. Tem tempo pro Leicester marcar mais um gol. Ou pra tomar um também. Mas por como vem acontecendo o jogo, tá mais perto de fazer do que de tomar. Não. Boa, André, boa. Nossa, o guarda não foi na bola, mano. Era a chance do segundo gol do Leicester. Escanteio o Tottenham aqui. Se o Tottenham marcar um gol, a gente limpa um pouco do Red também. Limpa quase tudo, na real.
Deixem o like aí, criem conta na BetMotion aí. Hoje, aparentemente, o Green não veio. Mas é isso, é sempre buscando entradas de valor aí que no longo prazo a gente sai no lucro. Nossa, chutaço do Tottenham, que pena. Dele ali. Bora, Madison, bora. Faz, faz. Tá lá, caralho, tá lá. Porra. É green, galera. Vai ser um green pequeno aí, menos de meia unidade de green, mas todo green é bem-vindo. Para quem tava perdendo uma unidade e meia aí, tá bem de boa nessa agora. E ainda dá tempo, hein, Tottenham? Se quiser marcar. É, não deu pro Tottenham aí, uma pena. Mas saiu sem green, galera. Green pequeno aí, sofrido. Mas enfim, green. Valeu, lição da massa aí. Espero todos tenham pego aí esse over limite, esse over do Leicester. Acabaram os shows aqui. Valeu a todos pela companhia, galera. É, a galera escreveu o gol no chat antes do que eu aí. Abraço a todos aí, valeu galera. Lembrem aí, tem agenda, deixe seu like e crie sua conta na BetMotion aí, galera. Aproveitem aí que a BetMotion tá com as promos muito boas, tem uns bônus muito bons. E é isso, agora vou. Não, Alessandro, não precisa. Não precisa de pouco delay, até a prova tá aqui, eu tô com 1 minuto de delay mais ou menos. Beleza, galera? Abraço a todos aí e até a próxima.